Estamos de volta com o Dojo Visita aqui na Academia do Mestre De La Riva. Mestre, obrigado pela recepção aqui, nota 10. Te receber é sempre um prazer. Até cafezinho. Merece. É isso aí, galera. Agora chegou a hora do bicho pegar, a hora realmente que estremece a casa. Verdade. A hora do desafio Dojo. Você curte o desafio Dojo? Sim, muito interessante. É tipo o antigo Rei da Mesa, né? Bem legal, pessoal. Se dedica bastante, faz um treininho muito bom, rápido ali, muito bom. Exatamente, só que aqui o nosso tem regras diferentes. É, né? O Zé Beleza criou regras especiais. É, sempre. Vamos ver as regras? Bora. Então é isso, galera. Fique por dentro agora das regras do desafio Dojo. Se liga aí. Tá bom, vou começar com você como sendo o mais graduado, né? Tem que estar aí pra... né? E, coronel, começa aqui com o Val. Então já sabe, vai ser um minutinho, né? Pontuou ou fez a vantagem, continua e vai entrar outro. E assim vai, a gente pode ser aqui nessa hora. Pode dar uma orientação se quiser, tá, Vidal? Vamos lá então? Preparou, cumprimenta. Vamos lá, pode ir. Vamos embora. Pra ir treinando aqui com pontos de desculpa, que eram os mais graduados. A gente só tem um minuto, então a gente tem que soltar o jogo, tá? Tá aí, fazer um negócio. Cadê o árbitro? Olha aí, agora, se der um ponto aí, alguma coisa, eu nem vi. Pelo amor de Deus. Se não acontecer nada, sai os dois e entra os dois, né? Mais ou menos isso. Né, Júlio? Maravilha. Tá por aí mesmo. Pode, tá bom. Não tem vantagem, tem nada, só os dois. É, não sei, não vi nada não. Vambora. É, o juiz, cadê o árbitro? Não. Falou nada? Então, entra. Bora. Árbitro. Pô, vem, é uma boa aí, bicho. Tá maluco? Isso, vamos dar um girozinho. Isso aí, boa aí. Isso, maravilha. Ele tava por cima, ele foi para baixo, acho que eu não estou com ele não. Opa, dois pontos, né, árbitro? Por favor, então sai, entra. Bora, dois, entra lá pra cima. Vamos lá, vai, bora. Foi, bora, um minuto, vamos. O Lobo não tá mais, né, Bruno? Pelo amor de Deus. Vambora. A estratégia, só pra guardar, maravilha. Você sabe, gente. Pode ser, nem não fica nem no barrigo, sabe? Não pode ser. Bom, só tirou o pé lá. Isso, maravilha. Foi, fica Bruninho, entra, Rodrigão. Vamos, sai, bora. Bora, vaza, Vidal.
Vamos lá. Que beleza. Você? É, Rodrigão. Sai, Rodrigão. Vaza, Rodrigão. Pode vazar, bicho. Vaza, Rodrigão. Pode sair. Boa, garoto. Tentou. Que vale a intenção. Que vale a intenção. Vamos embora. Vamos. Bora. Vamos, Bruninho. É, Val. O árbitro te prejudicou lá. O árbitro te prejudicou. Vamos lá, tem que trabalhar aí, vamos embora. Uma posição boa. Vamos tentar alguma. Um ataque. Eita, meu Deus do céu, olha, tá bom, mano. Tá vendo a merda. Tá vendo a merda. Não tem nada aí não, vamos lá, vamos lá. Bora. Ataca aí, um minuto não tá tempo muita coisa não. Vamos, vamos. Tem que sair. Daniel, segura pra não sair vocês dois. Deixa botar a gancho, deixa botar. Parou, sai os dois. Vaza. Vaza os dois. Bora, entra. Vamos, vamos, gordo. Preparou? Bora. Rápido, esse é rápido, moçada. Foi. Vamos. Bora, vaza, gordo, vaza, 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 para a atenção. Entra, bora, rápido. Boa, boa, boa. Tá direito, tá pra tá ali. Bora. Isso aí, João. Então, não trabalha aí. Não trabalhinho. Foi todo mundo, né? Acelera com ele aí, vamos. Uma boa vida pra ele não, vamos, vamos. Taca aí, taca aí. Boa, vambora. Boa, quase. Não estou sem a vantagem, meu tio. Se tivesse vantagem, não tem não, né? Não, não. Não. Então, maravilha, já que não tem vantagem, maravilha. Que beleza. Isso aí. Quase, garoto. Parou, sai os dois, Val, entra com os outros, bora, rápido, preparou? Muito bom, vamos embora, vai. Bora, vai, um minuto só é pra acelerar mesmo. Vamos embora, não tem muito tempo, hein? Não tem muito tempo. Agora tá bonito, agora ficou até de igual. Boa, vamos. Sai girando pra fazer o ponto, Val. Sai girando pra fazer o ponto, vamos. Vamos. Vem, gira pra fazer o ponto, gira, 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 isso. Boa. Aí, boa. Fica, fica junto, fica junto. Vai. Vamos, entra, coronel. Mostra aí que a experiência tá valendo, coronel. Vambora, bicho. Quero ver. Quero ver essa experiência aí, coronel. Tá não, cara. Olha, eu não soltei meu pé dele, mas ele quer soltar, né, mano? Por favor, né, mano? Eu não consegui, coronel. Não faz isso, hein? Não consegui. É, sabe, querendo segurar, né?
Parou, saiu os dois. Bora, vaza, vaza. Bora, entra, Daniel. Vem pra cá. Bora, rápido, rápido. Vai. Cumprimenta e vai. Bora. Depois essa tá brilhando. Vamos dar um giro. Um minuto é giro aí, tá? Bora, vamos fazer o ponto aí. Vamos. Bora. Isso. Bora, agora. Derrubou, derrubou. Vamos. Bota o ponto aí, bota o ponto, Vidal. Aí. Aí, trocou. Vai. Bora, bora, bora. Entra, rápido, rápido, rápido. Já foi, já foi. Ah, demorou. Aqui é que nem capoeira, maluco. Vai. Bora, Vidal. Olha essa porra, depois entra você, ó, Vidal. Não vai querer te enrolar, Bruninho. Não deixa, não. Ô, Bruninho, vai pra cima, vamos. De novo, mesma coisa, vai. Vai, Vidal. Vamos, aquela queda. Bora. Vamos, Vidal. Vamos, Vidal. Ih, puxou de novo. Bora, Bruninho. Passei, amacelei, bicho. Ô, oh, boa. Agora, agora faz o ponto aí. Tem, estabiliza, estabiliza. Monta, monta, Bruninho. Ah, Bruninho. Boa, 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 Bruninho. Vamos, vamos, Bruninho. Amassa, amassa, Bruninho. Ah, pô, Bruninho. Bota, entra, entra, entra. Vamos. Entra, Rodrigão. Vai. Bora, Luizão. Faz o ponto aí, bicho. Cadê? Bota o gancho logo. Vamos. Isso. Vai, vai, vai. Cadê o outro? Bora, monta logo aí. Monta logo aí. Vamos. Vamos. Ih, ficou. Agora. Segura aí. Aí. Fica, Luizão. Vai. Entra. Vamos, vamos, vamos. Vai. Vai, bicho. Bora. Vamos pra cima, vamos. Defina isso aí, defina isso aí, vamos. Isso, pro lado e pro outro, vamos. Vamos, pro lado e pro outro, não para aí, meu gordo. Bora. Guardiu pro lado e pro outro, guardiu pro lado e pro outro, vamos, gordo. Boa. Pra cima, gordo, pra fazer o ponto, vamos. Opa! Dois pontos aí. Ô, professor, árbitro. Eu por baixo estou doendo, não? Eu acho, não sei. Árbitro que tá falando aí, bicho. Árbitro, árbitro, pelo amor de Deus, árbitro. Pô, por favor. Gordo, fica. Árbitro, por favor, bicho. Essa porra, meu, pelo amor de Deus. Ih, que beleza. Ô, gordo. Volta lá, sai, gordo. Vaza. Vaza, gordo. Né, Daniel? Vamos. Valeu, filho. Valeu, pessoal. Very good. Obrigado. Bora! Isso. Vamos. Não tem posição não. Agora bate lá. Vamos. Vamos. Vai.
Traz. Bora, João. Galera, tem que fazer o ponto logo. Vamos. Entra no omoplato e raspa. Vamos. Tem que ser aí. Entra lá. Aí. Sai rodando com ele. Sai rodando pra raspar. Vamos. Sai rodando, vai. Aí. Foi. Bora. Fica, João. Bora, Paulo. Vamos. Vai. Não entra no jogo dele, não. Vem no peito, isso. Estica a perna. Vambora, aí. Bora. Vamos. Boa, João. Dá um giro. Faz ali pra virar de quatro. Bota pra virar de quatro. Isso. Vamos pras costas aí. Botar o gancho. Deixa o joelho. Boa, segura. Vamos. Bota outro gancho. Vamos, Val. Bora aí! Boa, Val. Fica, Val. Bora. Foi. Bora, Vidal, tem que dar um giro aí, bicho. Boa, Val, ele vai virar sozinho pro fio. Levanta a mão. Aí. Puxa a mão. Vamos. Para não. Tá fogo. Continua, seu. Bora. Rápido. João, chega mais pertinho. Vai, o Sérgio. Sérgio. Tá pronto. Claro que não. Você pode ser convidado a qualquer momento. Vamos, coronel. Larga o cara, larga! Bora, Rodrigão, entra, Luizão! Bora! Ô, coronel, foi a luta mais emocionante da tarde hoje. Você nos deu a melhor luta da tarde hoje. Só você, coronel, mesmo, você é foda, bicho. Força! Boa, coronel, ó. Você, bicho. Bruninho entra depois, hein, Bruninho? Bruninho entra. Vamos, Lizão. Vamos. Opa, aí tem ponta, hein? Aí tem. Fica, Luiz, entra. Bruninho, vai. Preparou. Bora. Bora, é o último, hein? Bora, Bruninho. Vai lá, hein? Foi. Foge não, Luizão. Não, ajoelha lá, bicho.
Bora. Corre não. Corre não. Bora, menino. Ô, Bruninho! Bruninho, ó, tem que fazer. Tem que fazer ponto, hein? Fazer ponto, hein, bicho? Aê! Parou! Valeu, rapaziada! Muito bom! Valeu a brincadeira, hein? Valeu, hein? Parabéns! É, galera, aqui só tem caixa grossa. Esse Bruno aí, ó, pesado, hein? Na minha época, eu ia correr dele. Então, o garoto tem que dar um giro ali pra... Pô, pode parar na frente dele. Não pode. Pesado, qual o segredo aquele bichão? Tem que dar giro, tem que dar giro, meu. É muita clara de ovo. Também, né? Imagina, duas dúzias por dia. É, mas... 20 quilos, 30. Mas foi bacana, foi muito bacana. O pessoal treinou bem. Foi, não teve mutuca. Não, o pessoal caiu pra dentro. Caiu pra dentro. Muito bom mesmo. As câmeras também, né? O pessoal se anima. É, fica mais empolgado, exatamente, né? Exatamente. É isso aí. Bom, galera, isso aí, esse papo tá muito bom, mas não fica triste, não. Semana que vem tem mais. Aí a gente vai conhecer os segredos desse mestre aqui, a lenda Ricardo de la Riva. Fique ligado. Mestre, sabemos que a Academia Carson Grace, na década de 80, ganhava tudo, né? Até meio confuso para as pessoas hoje entenderem isso. Ganhava peso absoluto, da ponta preta, quase que perdia uma ou outra categoria. É incrível o poder, o domínio da equipe Carson Grace. E você era um dos grandes expoentes da equipe, o Rio Bustamante, o Xaú, o Marcelo Duque Estrada, grandes nomes, né? Não é muito depois, né?